Oi, gente! Deixa eu chegar mais perto. Seguinte, nesse vlog, tô compartilhando com vocês a minha rotina da tarde. Bom, o que aconteceu até agora, né? Até o momento aí que vocês já assistiram. O vlog começou no exato momento que eu terminei o almoço e coloquei o Bielzinho pra dormir. A rotina da tarde, geralmente, ela começa assim, né? Depois ali do almoço, é a hora da soneca do Biel. A hora que ele já tá com bastante sono ali por volta de meio-dia. Aí eu vou, coloco ele pra dormir, faço a rotinha de sempre, né? Enfim, já tem vídeo aqui no canal falando sobre o sono do Biel. Então, se vocês quiserem, tá aí, né? Enfim, coloquei ele pra dormir por volta ali de meio-dia, meio-dia e pouco. E aí depois é o meu momento, sempre tem esse momento, de tomar um cafezinho depois do almoço. Depois do almoço, depois que ele dormiu, sabe? É o meu momento. São ali 5 minutos que eu fico tomando um cafezinho, comendo um chocolate 70%, um chocolate zero açúcar, uma coisinha assim, sabe? Um docinho. Aí eu vou, tomo esse meu cafezinho, né? Como esse chocolatinho. E é o meu momento. É algo que eu gosto muito e eu recomendo que vocês façam. Tenham esse momentinho assim, sabe? Às vezes é 5 minutinhos, 2 minutos que seja ali, parar pra tomar um café, já dá aquela revigorada. Eu me sinto assim, pronta pra rotina da tarde, sabe? Pro segundo round. Aí hoje, o Gabriel chegou mais ou menos depois dessa hora, né? Ele sempre chega um pouco depois, então nem sempre a gente consegue almoçar junto. Na hora que ele foi almoçar, o Gabriel, o Bielzinho e eu já tínhamos almoçado. Então ele foi almoçar depois. É, ele passou no mercado, né? Trouxe algumas coisas, por isso que enrolou mais também. Aí eu aproveito esse momento depois do almoço, que o Bielzinho tá dormindo, né? Geralmente quem organiza e limpa ali a cozinha é a Elis, nossa funcionária. Ela não faz comida, né? Só as tarefas da casa mesmo. Então, geralmente eu faço o almoço e aí depois ela faz a limpeza da cozinha. Por isso que eu já fiz o almoço, já fui logo colocando o Biel pra dormir e já fui seguindo com outras tarefas. Depois eu venho aqui pro quarto, geralmente eu aproveito esse momento pra fazer as leituras, pra estudar alguma coisinha, pra fazer a oração da tarde, enfim, né? Esse momento aí também que é o meu momento. E aí, depois, eu aproveito pra fazer coisas de trabalho, né? Então, aproveito que o Biel ainda tá dormindo pra ir resolvendo as coisas de trabalho. Então, hoje, o que que eu fiz? Eu tinha que gravar uns áudios pra uns reels aqui que a gente tinha que produzir. Fui responder algumas coisas de WhatsApp. Enfim, fui resolvendo aqui algumas pendências e tô aqui seguindo com esse vlog. O meu plano pra essa tarde de hoje é aproveitar umas bananas maduras que tá ali, tem muita banana madura, pra fazer um bolinho de banana. Eu fiz um bolo de banana na segunda ou na terça, não sei, que ficou muito bom. Aí eu queria aproveitar e já acabou. Eu achei que ele ia durar, que ia precisar congelar, enfim. Mas ficou tão gostoso que a gente comeu rapidão. E ainda tem bastante banana madura, então eu queria ver se eu fazia agora à tarde de novo. Mas não sei como vai ser, Bielzinho ainda tá dormindo, mas eu imagino que logo, logo ele vai acordar. Vamos ver se eu consigo fazer esse bolo ainda hoje pela tarde. E agora, enquanto ele ainda tá dormindo, eu vou seguir com as tarefas de trabalho. Então, vou aproveitar, ver se eu gravo um Reels. Deixa eu ver. Eu preciso gravar uma aula também. Só que, como é algo que leva mais tempo, eu acho que não vai dar tempo de eu conseguir terminar a aula até a hora dele acordar, sabe? Então, eu prefiro ver se eu gravo à noite ou amanhã de manhã. Não sei. Mas eu acho que não faz sentido começar essa aula aqui agora, sabe? Começar a gravar ela. Porque eu imagino que logo, logo ele vai acordar e aí o negócio vai ficar no meio do caminho. Então, vou aproveitar pra gravar um Reels, que Reels é mais rápido. E aí, é assim, gente. É assim que a gente vai se organizando. Bora. Achei que alguém ia acordar antes de eu começar a gravar o Reels, mas parece que estava só mudando a posição mesmo. Então, vamos! Gente, acabei de gravar o Reels, coloquei algumas ceninhas aí pra vocês verem. Só reproduzi mesmo o penteado que eu já tava e dei algumas dicas de acessórios, enfim. E agora eu vou começar a fazer o bolo de banana. O Bielzinho tá dormindo ainda. O bolo eu acho que eu conseguiria fazer com ele acordado, mas é aquilo, se eu for começar a gravar a aula agora ou algum outro vídeo pro YouTube, alguma coisa mais demorada, aí eu acho que já pode não dar muito certo. Que é como eu falei, né? Ele pode acordar enquanto eu estiver gravando e aí o negócio fica pela metade, porque são
vídeos maiores, né? A aula, vídeo pro YouTube, são vídeos mais longos. Então, pode ser que ele acorde no meio do processo e aí vira uma bagunça. Então, eu prefiro começar a fazer o bolo de banana, porque aí se ele acordar, também eu consigo continuar fazendo com ele acordar. Então, é isso. Vamos seguindo aqui a rotina. Ah, antes de ir, vou só dar uma geralzona aqui no quarto. Organizar a bagunça. Muitas vezes eu não faço isso, deixo pra arrumar depois, e aí chega no final do dia o quarto tá uma bagunça. Então, já vou tentar juntar essas coisas aqui o quanto antes e partiu fazer o bolo. Bora. Então vamos lá começar a fazer esse bolo de banana, que é saudável, é prático, é perfeito pra quando você tá com um monte de banana madura na geladeira, perfeito pra você que quer um lanche saudável, um lanche pras crianças, né? O Bielzinho amou esse bolo, então vamos lá, bora começar. Essa receita eu vi no Instagram da Yasmin Franciele, eu já fiz ela várias vezes, só que dessa vez eu coloquei algumas coisas diferentes, que eu vou falar pra vocês no decorrer do vídeo. Já vou colocar o forno pra aquecer. Já vou também untar a forma, vou fazer nessa daqui. Eu dobro a receita que ela faz, porque a receita que ela faz não caberia aqui. E aí, como tem bastante banana, eu vou aproveitar pra dobrar e pra fazer mais bolo também, né? Eu tinha as bananas, gente, super, hiper, mega maduras. Vou untar com manteiga. E eu poderia usar a própria aveia pra untar, que é o que a gente vai usar na massa, né? Já teve outras vezes que eu untei com aveia, fica ótimo também. Mas hoje eu vou usar uma farinha de coco que eu tenho aqui, natural, não sei o que, paraná, saudável, porque eu tenho que gastar essa farinha, gente. Tem que gastar essa farinha, senão ela vai perder. Eu só não vou colocar ela no meio do bolo, porque coisa com coco rouba bastante o sabor, né? E eu quero que o bolo fique com gosto de banana, não com gosto de coco. Então, vou usar só pra untar mesmo. E só pra untar não pegou gosto. Eu usei nessa última vez que eu fui fazer e deu certo. Eu jogo aqui um pouco. Eu gosto de fazer isso na pia, que aí não faz muita bagunça. Pronto, forminha untada, tudo certo. Vamos começar o bolo. Vou amassar 6 bananas. Olha quem acabou de acordar. Neném. Neném. Tá gostoso? Você vai lanchar enquanto eu termino aqui? Tá gostoso? Gostoso, amor? Agora eu vou misturar aqui com as bananas amassadas, Bianquinho. Vou misturar 4 ovos. 2, 3, 4. Agora
2 xícaras de aveia. Aveia. Fala, aveia. Aqui. 2 xícaras de aveia. 1, 2. Vou colocar canela. Aí, gente, o que eu fiz de diferente foi adicionar essência de baunilha. Essa essência de baunilha não tem açúcar. Aí eu adiciono, dá um sabor, um cheiro, fica muito bom. E a outra coisa que eu adicionei também foi banana passa. Eu vou picando assim as rodelinhas. Acabou? Acabou não. Pão! E a mamãe tá fazendo o bolo. Ó, fica assim. Eu vou misturar tudo isso. Vamos misturar. Coloquei 1 colher de fermento. Misturei. Aí ficou assim, ó. Agora eu vou colocar na forma e jogar umas bananinhas em rodela por cima. Você tá aí só esperando o bolinho? Pronto, agora eu vou jogar um pouquinho mais de canela por cima. Antes que perguntem, né? Ah, mas grávida pode comer canela? Gente, a quantidade que vai aqui não traz risco nenhum, tá? Mas, de qualquer forma, você pode consultar seu médico, nutricionista, enfim. Agora fica aí no forno por uns 30, 40 minutos. Pessoal, agora eu estou comendo... Que isso? Mamão. Mamão. Porque aquela hora minha mãe me deu um pãozinho, mas eu não comi muito bem, assim, né? Que mais foi enrolando enquanto ela terminava o bolo. Aí agora o bolo já tá quase pronto ali, né? A gente já brincou um pouco. Mamãe trocou de roupa, porque eu tenho pilates daqui a pouco. É, e agora eu estou terminando de comer. Toma aguinha. Oi. Amém. Essa roupinha, eu não aguento. Quero mexer em tudo, pessoal. Conta que você vai passear na sua Bisa agora. Que ela chamou pra ir lá tomar um café. É. Em plena quarta-feira, 4 da tarde, vamos passear na Bisa. Protestando. Quero sair. Quero sair. Gente, o bolo tá quase pronto. Tá quase dando tempo ali no timer. E eu acabei de ver que tava no modo dourar. Pois é, Bielzinha. Será que deu ruim ou não deu? Será que deu ruim? Será que deu ruim ou não deu? Porque esse modo dourar costuma assar mais, né? E pra bolo, a gente não ativa esse modo, né? Pelo menos... Eu nunca tive. Enfim, vamos ver ali agora o que que deu. E como eu falei com vocês, daqui a pouco a gente vai lá na bisavó do Bielzinho, que é a avó do Gabriel. Ela chamou pra tomar café, a gente vai lá, né? Minha filhadinha também vai. E aí eu vou lá dar uma passadinha antes de ir pro Pilates. Nossa, eu tô com muito iluminador no nariz. Aí, melhorou. Ah, gente, olhando assim, não deu diferença do que eu fiz da outra vez. Acho que deu certo. Ei, você já sabe andar. Precisa disso aí mais, não. Gente, a cara do Gabriel. Gabriel, pai. Gabrielzinho, filho. Eu amo de ver a carinha dele de apaixonado. Eu amo Antônio. É uma bola, filho. Dá um beijo no Antônio. Ah, ele chutou quando você beijou, filho. E aí, Bielzinho? Bolinho aprovado? Tá gostoso?
Bom dia, vlog. Gente, deu certo o bolo. Ficou bom, apesar de eu ter deixado o forno no modo dourar, deu tudo certo. Tá todo mundo atacando aqui. Olá, vlog. A última cena aí foi eu falando sobre o bolo, né? E nunca mais dei um oi pra vocês. Já é sexta-feira. Antes de encerrar esse vlog, queria ir batendo papo aqui com vocês enquanto eu arrumo o cabelo. Vou só fazer um coque aqui e vou conversando com vocês. Seguinte, sobre o bolo, então, deu tudo certo. O negócio lá do forno que tava no modo dourar não deu diferença, não atrapalhou, não. Talvez ele tenha ficado um pouco mais baixo do que o outro que eu fiz, mas não sei se tem a ver com isso do forno. Assim, mas nem sei também se ficou, sabe? Talvez seja só uma impressão. Enfim, ficou uma delícia. Façam aí na casa de vocês. Como eu falei, é uma opção saudável, prática. É ótimo para as crianças, né? O Bielzinho adora lanchar esse bolo. Fica super prático. E pra gente também, né? Então, aproveitem. Dá para fazer também aquelas forminhas pequenas, redondinhas. E aí fica um monte de bolinho pequenininho. Fica bem legal. Eu nunca fiz porque eu não tenho dessas forminhas. Mas das vezes que eu fiz, eu fiz naquele tabuleiro reto. Ah, eu já fiz outra vez o bolo redondo também. Dá certo. Ele fica bonitinho também naquela forma redonda. Mas nessa forma quadrada eu acho prático, que aí depois eu já corto os quadradinhos de bolo, se precisar congelar, se precisar guardar na geladeira, fica bem tranquilo. E aí outra coisa que eu ia comentar com vocês é que eu não sei ao certo quando esse vlog aqui vai ao ar. Eu tô adiantando muitos conteúdos mesmo, porque já entrei no terceiro trimestre, né, da gravidez. Nesse exato momento que vocês estão assistindo o vídeo, hoje é dia 6 de janeiro. Nesse exato momento eu tô com 27 semanas de gravidez, então já entrei no terceiro trimestre, sétimo mês, então já estamos aí caminhando, né, na reta final. E eu comentei num vídeo de metas aqui pro canal que um dos meus planos pra esse ano era conseguir ter uma licença maternidade, né, assim, conseguir deixar alguns conteúdos prontos, adiantados, pra nos últimos dias da gravidez e quando o Antônio nascer, eu conseguir ficar bem tranquila, despreocupada mesmo. E aí, que eu tô gravando muita coisa adiantada, então não sei nem quando vai ao ar esse vlog. Pode ser que ele vá ao ar bem mais pra frente. Eu tava até pensando, pode ser que quando ele for ao ar, talvez a gente nem esteja morando mais aqui, porque talvez iremos nos mudar semana que vem. Não sei ainda, será? Sei que eu tô aqui tentando aproveitar também cada momento nesse apartamento, que eu amo também. Já ia me despedindo, né? Mas muito feliz mesmo, a casa nova. Fiz um coque bem alto, bem firminho, mas ao mesmo tempo frouxo. Ele não tá tão... Aqui, ó, ele não tá muito puxadinho. Eu deixei ele um pouco mais frouxo. Eu tô com um pouco, assim, de dor de cabeça. Mas eu acho que a dor de cabeça é porque eu fiquei levemente resfriada. Não foi nem... Chegou a ser gripe, sabe? Tipo uma tossezinha. E aí, junta o cansaço, né? E essa maratona de gravações. Aí hoje eu fiquei com a cabeça um pouco doloridinha. Fiquei pensando, nossa, eu queria muito fazer coque, mas eu tenho medo da cabeça doer mais. Decidi fazer um coque bem frouxinho. Inclusive, nossa, um comentário aqui bem aleatório. Eu sei que tem pessoas que sentem dor de cabeça quando fazem coque, né? Gente, se eu fosse essa pessoa, eu tava lascada, porque eu vivo de coque, de penteado, bem presinho. E isso não me dá dor de cabeça, graças a Deus. Eu não tenho esse problema. Mas eu sei que tem gente que tem, né? Que nem consegue usar tiara, não consegue fazer penteado, porque dá dor de cabeça. Difícil seria pra mim se essa fosse a minha situação, porque eu amo tiara. Inclusive, eu vou colocar uma tiara aqui. Vou colocar essa tiara, fazer um look monocromático. Eu tô toda monocromática. Nossa, eu acho que nesse vlog eu tava com aquele vestido verde, uma tiara verde. Quarta-feira, né? Aí hoje eu tô com esse vestido verde. Eita, que eu puxei muito. Hoje eu tô com esse vestido verde e tô a fim de colocar essa tiara verde. E eu tô aqui em mais uma rotina da tarde, né? Agora são 1h25, Bielzinho tá na soneca. Aí eu tô arrumando aqui o cabelo justamente porque eu vou ver se eu consigo gravar mais um vídeo. Agora, enquanto ele não acorda. Ou vou ver se eu assisto umas aulas de um curso que eu preciso assistir. Enfim, vamos ver como que vai ser. Mas acho que eu vou aproveitar pra gravar, já que eu já dei essa ajeitada aqui no cabelo. Ó, vou usar o modelador. Eu tenho amado fazer coque alto com coque, na verdade, de vários jeitos. E usar o modelador aqui, ó. Que na quarta-feira eu tava assim também, né? Pois é, gente. Assim fica bem engraçado, né? Fica bem
parecendo um personagem de filme. Aí eu pego um olhinho e vou aplicando aqui e desfaço um pouco esses cachos aqui, só pra ficar um efeito um pouco mais natural. Natural, não fica, né? É modelador, mas só pra não ficar tão engomado. Ah, mas até que fica natural, sim. A hora que faz assim, fica bem mais natural. No meu cabelo, o óleo ajuda a durar os cachos, sabia? Os cachos do modelador. Se eu não aplico um olhinho assim, logo os cachos eles tipo vão inchando e perdem a definição. Aí desse jeito, quando eu passo um olhinho, ajuda bastante. Aí vou colocar aqui a tiara. Toda monocromática de verde. Outra coisa que eu ia perguntar, vocês gostam de penteadinhos assim no meio dos vlogs? Enquanto eu vou falando com vocês, vou fazendo penteado. Me contem que aí depois eu mostro as demais também. E aí, antes de dar tchau, deixa eu mostrar pra vocês o tamanho dessa barriga. Ó, é engraçado porque esse vestido, ó, de frente dá pra ver porque faz assim, né? Pera aí, olhem só de costas, né? Aí, quando vira... Tchan, tchan, tchan. Gente, olhem o tamanho dessa barriga. Ai, gente. Eu não, sério, de verdade, eu não vejo a hora do Antônio nascer. Hã? Eu não vejo a hora dele nascer. Tá nascendo? Não. Ai, tô sentindo as dores. Eu não vejo a hora, bem, de ter um recém-nascido. E agora eu vou seguindo mais uma rotina da tarde por aqui. E esse vlog vai chegando ao fim. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar. E me contem também se vocês vão fazer a receita do bolo, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!